Sejam muito bem-vindos à terceira aula do nosso evento. Se você ainda não me conhece, sou o Vitor, está aqui do lado o Thiago. A gente vai fazer agora uma instalação e vão ser dois tipos, vão ter duas variações, né, Thiagão? É isso aí, pessoal. Primeiro a gente vai fazer aqui nesse telhado, que é o telhado cerâmico, telhado colonial. Então a gente vai usar, mostrar todos os equipamentos que a gente vai usar nesse tipo de instalação. Depois a gente vai simular uma instalação na laje também, usando um tipo de estrutura, que é a estrutura de concreto. E a gente vai mostrar para vocês verem a diferença que é instalar nesses dois tipos de telhado. Existem vários tipos de telhados, vários tipos de instalação. Dentro do nosso curso a gente aprofunda todos eles, mas aqui, nesse evento gratuito, a gente vai aprofundar nesses dois. Depois que a gente fizer essa instalação aqui dos painéis, que é instalar a estrutura de fixação, colocar o perfil de alumínio para fixar os módulos fotovoltaicos na estrutura e subir os painéis fotovoltaicos e fazer toda a ligação, a gente tem que ligar esse sistema aqui fotovoltaico na rede elétrica. E aí a segunda parte da nossa aula, onde nós vamos daí lá no outro ambiente, onde já estão instalados ali os inversores, o sistema de proteção, e a gente vai explicar como de fato você faz essa ligação do sistema fotovoltaico na rede elétrica, e explicar todas as ligações que você tem que fazer ali para colocar o sistema para funcionar. Beleza? Então é uma aula completa. A gente vai ver desde o telhado até ligando o sistema fotovoltaico na rede elétrica. E agora o Thiagão vai mostrar para vocês, a gente vai começar por esse tipo de instalação, o que que a gente precisa fazer, quais são os acessórios, os equipamentos que a gente tem que usar para fazer essa instalação. Bora lá, Thiagão, o que que a gente precisa? Então, na primeira situação, quando você for fazer a instalação em si, você já vai receber os materiais, né? Se você já conhece a plataforma Azume, a gente tem lá um kit fotovoltaico, que esse kit, ele já vem todos esses materiais inclusos. Então, por exemplo, a gente já tem, lembrando, né, a instalação vai ser por esses dois módulos que vocês estão vendo aqui, são dois módulos, a instalação vai ser na telha cerâmica. Então, isso a gente já tem que saber a quantidade. O que que a gente recebe no kit? A gente recebe os trilhos de posicionamento. Então, fica um trilho na parte de cima e outro na parte de baixo. Os dois trilhos estão aqui. Temos também a estrutura de fixação, que vai lá na parte da madeira no telhado, tá? Então, essa aqui, a gente tem que fazer o posicionamento. E para fazer a conexão, furando a parte da madeira, tá? Para conectar na madeira, a gente vai utilizar esses parafusos, tá, pessoal? E aqui a gente já vem com esse outro parafuso para fazer a conexão. Olha como que é simples. Você vai conectar aqui, ele já deixa para nós aqui, como você pode ver, ele já deixa as opções aqui para que esse gancho ele fique mais alto ou mais baixo. Então você colocou ele aqui, pega esse parafuso, ó. Detalhe muito importante quando você for fazer a instalação, você tem que ver para onde que vai ficar virado esse cara aqui. Se vai ficar virado para você ou contra você. Por que que eu falo isso? Porque se você colocar nessa posição, você tem que colocar o parafuso de modo que você vai fazer o ajuste aqui, tá? Então, ó, ele tá aqui. Então, se eu precisar de fazer algum ajuste, eu desparafuso e faço a movimentação. Imagina se essa porca estivesse do outro lado. Eu ia ter que atravessar aqui para fazer o parafuso. Então, é interessante você deixar ele bem na sua direção. Você vai ver ali, na parte de cima, que esse cara aqui, vem aqui só para mostrar para ele. Você vai entender que esse cara, você coloca ele na madeira, nem você já viu na aula. E ele tem que ficar posicionado de modo que ele fique exatamente aqui no final da madeira, exatamente nessa posição. Então, por isso que eu falei que aqui você talvez vai ter que fazer as alterações de acordo com a sua instalação. Então, você colocou ela aqui, você coloca ele de modo que ele fique desta maneira, tá? Bem no meio aqui para ficar melhor posicionado. Beleza? Então, você já sabe a utilidade desses caras aqui. Outro ponto importante. Por que que a gente tem esse equipamento aqui, essa peça? Porque depois que você posicionar, você vai ter que colocar ele exatamente no seu trilho. Como que a gente faz isso? Como que a gente faz essa instalação? A gente coloca aqui, aperta um pouquinho só. Você aperta só um pouquinho. Opa! Deu. E depois você vem e encaixa ele no seu trilho.
Pronto, encaixou, ficou posicionado. Você termina de apertar ele, tá? Então é bem simples, ó. Ele você tira e encaixa ele bem tranquilo, tá? Então é assim a nossa estrutura. O que é que eu vou precisar para fazer essa fixação? Eu vou utilizar a nossa parafusadeira. Aqui a gente tem a nossa broca de madeira, né? Para furar madeira. Depois a gente vai utilizar esse cara aqui para ajudar a parafusar, né? Completar. E aqui a gente tem nossos grampos finais, tá? Então esse cara aqui vai ficar na parte final da estrutura. E o grampo intermediário que vai ficar entre os dois modos fotovoltaicos. Beleza? Então, você vai ver isso tudo aqui agora, o passo a passo aqui na prática. Vamos lá comigo. Como eu disse a vocês, você tem que conhecer onde você vai fazer a instalação. Aqui a gente está fazendo telhado cerâmico. Então, a gente já veio como que é a dimensão desse telhado, onde que vai ficar posicionado os nossos trilhos. Depois que você souber disso, você sabe onde que vai ser o posicionamento, você tem que conhecer. A gente aqui tiramos algumas telhas e a gente já viu aqui aonde que vai ser feita a estrutura. Ó, vocês estão vendo aqui, né? A gente já tinha feito aqui para mostrar a você. Então, agora, esse camarada aqui, a gente, como eu disse a vocês, conectar ele dessa forma, de modo que esse cara, eu vou conectar ele aqui, e esse aqui tem que ficar exatamente no meio da telha aqui, cerâmica. Então, ó. Então aqui eu já sei aonde que eu tenho que fazer meus furos. Então agora eu marco e faço aqui meu furo para ficar bem posicionado. Vamos lá? Beleza? Agora eu faço duas marcações. Agora começa a furação. Esse aqui, pessoal, é como se fosse o guia, tá? Porque na realidade o que vai deixar bem parafusado mesmo é o próprio parafuso, né? Ele tem que vir aqui, você tem que colocar, sabe, a espessura do seu parafuso, pegar uma broca, no caso, menor do que a espessura desse parafuso, de modo que você vai fazer o guia aqui e depois seu parafuso vai ficar bem prensado aqui na madeira, tá? Então esse aqui é só um guia. A gente já definiu aqui o tamanho, já fizemos as marcações, fizemos o guia, agora a gente vai parafusar. Então, como eu disse a vocês, a gente já tem os nossos parafusos. Então, agora é colocar a broca aqui. Bem posicionado. Parafuso conectado. Bora lá. Tá vendo, ó? Ele que vai segurar, então. Conferir se tá certinho aqui, se tá na mesma medida. Beleza.
Se der mais um pouquinho de aperto, ó, não dá mais não, ó. Foi tudo que a máquina consegue, ó. Se precisar agora, se você ver que a máquina não conseguiu, se estiver também fazendo com a braçada, com parafusadeira, é pegar aqui a chave e completar, tá? Mas o nosso aqui, como vocês podem ver, ó, não mexe de jeito nenhum, tá? Então, posicionamento do prisioneiro aqui, do nosso gancho aqui, tá bonitinho. Bora lá fazer os outros. Agora, a gente vai fazer a nossa última etapa de instalação dos trilhos. Como vocês podem ver, a instalação ela já está quase por completa. Vocês já viram como que é feito o posicionamento dessa parte aqui, desse T na telha cerâmica, que é bem, bem tranquilo, mostrei a vocês aqui o passo a passo. Lá em cima, a gente já vê que o trilho já está posicionado, então vocês também vão ver isso agora. Qual que foi a maldade que a gente tem que ter depois que a gente colocou toda a estrutura aqui na madeira, como que a gente vai fazer para conectar o trilho? Você quer ver? Vem comigo que eu vou te mostrar um passo a passo aqui e você vai ver o tão prático que é. Vem comigo. Primeiro de tudo, e meu trilho, como vocês podem ver, esse aqui é um trilho em que ele tem posicionamento tanto na parte lateral quanto nessa outra parte superficial aqui, tá? É interessante você saber disso, porque existem outro modelo de trilho que você também já viu aqui no nosso curso, em que a gente tem onde vai ficar os módulos, que é na parte superior, e em vez da estrutura de fixação ficar aqui na parte lateral, ela fica na parte de baixo. Então a gente tem esses dois trilhos. No nosso caso aqui, é esse trilho que a gente chama meio que trilho de L, né? Então, aqui que vai ficar o posicionamento. Aqui que vai ficar os nossos módulos. Vem comigo que eu vou te mostrar. Aqui, eu vou deixar ele totalmente completo, como vocês podem ver, ficando exatamente na mesma medida do lado de cima. E aqui, mostra a parte de cá agora, aqui ó, parte de cá. Como que a gente tem que fazer esse posicionamento? Você tem duas opções, você pode tirar ou você pode deixar ele. Você tem que primeiro encaixar esse cara. Olha como que é tranquilo, ó, ó. Coloquei ele aqui no meio, ó, encaixou. Eu venho agora, parafusei aqui para ele não soltar mais. Agora eu faço isso nos outros três, nos outros dois. Solto ele um pouquinho. Encaixo. Pronto, tá tudo encaixado. Agora você tem que colocar ele na altura que você vai colocar o outro. Então você tem várias opções. Como você pode ver, a gente tem vários ganchos aqui para deixar em altura. Eu, Thiago, vou colocar esse aqui no ponto mais alto, tá? Então vem comigo. Vou começar por esse aqui. Colocar ele no ponto mais alto, ó. Agora ele já tá firme aqui. Já tá firme aqui. Solta esse aqui. Pronto, tá firme. Agora a gente tem que pegar a chave L e terminar de deixar ele mais seguro ainda. Pronto, posicionado. Agora é subir os módulos e eu vou te ensinar como que faz as conexões dele. Vem comigo. Aqui a ligação vai ser em série, tá? Então antes de parafusar, antes de posicionar os módulos, primeiro você tem que fazer a ligação, tá? Então pegue o negativo e o positivo. Pronto. Agora a gente deita ele. Aí aqui vai colocar o grampo intermediário e depois o grampo final.
posicionado. O Vitor ali está terminando de colocar o grampo final. E eu vou te mostrar como que coloca esse aqui, tá? É interessante que esse cara aqui, como eu disse a vocês, olha que interessante. Ele tem vários posicionamentos, ó. Pode ficar... Sai de cá para cá, né, Lucas? Pode ficar um pouquinho baixo. Ou pode ficar um pouquinho mais alto, tá vendo? Por que que ele tem isso, tá, pessoal? Por que que esse cara ele é dessa maneira? Porque você tem que vir aqui no trilho, você vem no posicionamento dele e você já tem que ter uma altura específica aqui, ó. Você já tem que ter, ó. Sei que esse cara vai ficar nessa posição, correto? Beleza? Então, o que que eu faço agora? Vem e conecto ele aqui, ó. Agora eu ajusto ele. Bom, não solta mais. Depois que você apertou, ele não solta mais. Lembrando, ele já está conectado ali no meio, como vocês já viram, o positivo e o negativo. Agora é pegar tanto essa parte aqui, que é o positivo, com o negativo de lá, e levar nas entradas do inversor. Aí a gente vai mostrar vocês lá dentro da sala, tá? Como que faz as conexões, vem comigo. Agora que você já viu a instalação ali na telha cerâmica, a gente vai fazer aqui agora no concrebete. É uma estrutura que ela pode ser utilizada tanto em laje, quando a gente tem aquela, o telha, sem ser telhado, né? A laje com o próprio nome, ou então no chão, tá? Então a gente tem duas opções de utilizar esse camarada aqui, que é o concrebete, tá? Que são os cuidados do concrebete? A gente tem que também posicionar ele de modo que todos os concrebetes irão ficar alinhados, bem alinhados, não pode deixar eles um pouquinho de diferença. Outro detalhe importante desse concrebete, tá? Eles são três modelos essas estruturas. Eu teria a condição de colocar mais uma aqui para cima, ou então eu tenho uma menor ainda, em vez de ser um ângulo assim igual aqui em Minas Gerais, poderia ser um ângulo mais solo, tá? Mais reto. Então o concrebete, ele dá essas opções para a gente. Por exemplo, se eu tivesse mais um aqui, eu poderia colocar, né, se eu tivesse espaço, dois módulos aqui em sequência, tá? Então o concrebete é bacana demais. Então o que a gente vai fazer agora? Vou alinhar esses três caras, vou deixar eles bem alinhados, tirar como referência a parede, tá? Eu tenho aqui uma linha e eu tenho aqui também a trena. Depois, a gente vai posicionar os módulos. Também tem que ver a distância. Uma curiosidade muito interessante dessa distância é o seguinte, você tem que ver a distância da parede, eles têm que estar alinhados, só que aqui, como a gente está meio apertado, né? Isso não costuma acontecer em instalação em telhado, em solo. Mas aqui, por exemplo, eu tive que até ver a distância para colocar a placa aqui, sabe? É umas curiosidades que a gente... É na prática mesmo que a gente vê, tá? E outro ponto, aqui ó, entre metade aqui desse concrebete e essa outra metade, você concorda comigo que aqui eu vou ter um terminal final e aqui um grampo final e aqui um grampo intermediário? Então, meu módulo fotovoltaico, ele vai ter que ser posicionado um pouquinho depois aqui dessa parte já furada e um pouquinho antes dessa parte furada. Outra coisa interessante, esse furo aqui, eu vou mostrar a você direitinho como que faz ele. Aqui ele já chega furado, só que você tem que posicionar o parabolt aqui, tá? Sem o parabolt, o próprio fabricante sugere isso pra gente. Colocar o parabolt para deixar mais firme ainda possível os módulos. Então, eu vou posicionar aqui, vou olhar a distância, colocar os três alinhados e depois vou colocar direitinho os módulos aqui. Vem comigo. Beleza, agora eles já estão posicionados, agora eu vou ter que colocar um módulo. Então eu vou posicionar um módulo, vou colocar aqui, o mais perto aqui, depois eu vou colocar do outro lado, tá? Então eu vou posicionar o módulo primeiro, depois que eu posicionar o módulo, que eu vou colocar os grampos aqui para fechar. Beleza? Então vem comigo. Aqui ele ficou um pouquinho fora, ó.
Ele ficou um pouquinho fora, vou ter que chegar ele um pouquinho para cá. Mas aí chega do outro lado, olha os cuidados que a gente tem que ter, tá vendo? Eu vou ter que chegar esse aqui também. Isso! Agora sim, agora os dois ficaram posicionados, os dois com crebetes. Beleza, agora que a gente posicionou o módulo, a gente tem que colocar os grampos, tá? Uma coisa interessante é que o concrebete, você vê, dá para observar nele, que ele já aceita o próprio módulo, ele já deixa o módulo aí. Você concorda comigo que eu colocando esse grampo aqui, tanto o grampo final quanto os grampos intermediários, eu vou estar deixando essa estrutura ela bem fixa, bem firme, de modo que o vento não consegue levantar esse módulo? Pois é bacana demais o concrebete. Por que que eu tô falando isso para você? Porque aqui a gente não precisou colocar o trilho, tá vendo? Ó, aqui deveria ter um trilho aqui em cima. Então a gente tem essas duas opções quando está trabalhando com concrebete. Como eu disse a vocês, ou solo lá da laje, quando não tiver telhado, ou no chão. Você não precisa colocar o trilho. Você vem aqui agora e faz o posicionamento dele, tá? Ele já está posicionado, você vem, parafusa e seu módulo fotovoltaico já vai estar fixo. Olha que interessante. Então, entendido a necessidade ou não do trilho, tá? Então, você pode ver situações, sim, que mesmo utilizando concrebete, você vai estar utilizando trilho. Mas, eu já falo para você que não precisa. A única exigência do concrebete é esse cara aqui, tá? Tem que ter ele, esse parabolt, ele tem que ser usado, tá? Agora, como vocês vão acompanhar aqui com a gente, eu vou fazer a fixação desse grampo final. Então, meu parabolt já foi posicionado, então eu venho, ó, venho aqui, só vou ajeitar com a mão. Beleza, vou colocar o outro aqui no fundo. Isso, tá vendo? Ó, ele fica bem alinhado. Outra coisa interessante, Lucas, deixa eu te mostrar para eles aqui. É o posicionamento, tá, gente? Aqui, você pode ver que o módulo está no chão. Não é interessante isso, tá? Mas como eu falei com você, devido à nossa estrutura aqui. Quando você estiver fazendo essa instalação no solo ou na laje, tenta deixar esse módulo pelo menos aqui, ó. Por quê? Aí ele vai ficar, ele não vai ficar em contato direto com o solo, tá? Não deixa ele aqui. Você deveria subir ele aqui, mais ou menos aqui, um palmo e meio. Beleza? Agora, posicionamento dos grampos intermediários. Mesma coisa, você tem que vir verificar o posicionamento dele depois de ter colocado o parabolt, verificar se está tudo certinho para você apertar. Ó, beleza, ficou alinhado esse. Deixa eu conferir o de cima. Ah, ficou alinhado. Então, beleza, agora é parafusar. Beleza, então agora esse módulo está posicionado, o grampo final já está posicionado, o grampo intermediário, já coloquei ele aqui. Agora eu vou posicionar o segundo módulo aqui, colocar os grampos finais dele e também depois parafusar por último o grampo intermediário. Então eu vou colocar ele primeiro, parafusar. Outra coisa interessante é que essa instalação vai ser dois módulos em série. Então é pegar esse cara, que aqui é o negativo, e ligar com o positivo do outro módulo, tá? Outra coisa interessante, Lucas, que é bacana a gente falar para eles, é o seguinte. Aqui, como vocês podem ver, nós estamos no chão, no solo. Mesmo aqui, estando com o concrebete, e a gente sabe que dentro deles a gente tem os negócios metálicos e etc. Mas a gente ainda precisa fazer o aterramento desse sistema. E como que a gente pode fazer ele? A gente pode pegar um cabo, tá? Nesse caso aqui, vamos pôr que você colocou sua haste de aterramento aqui. Então você vai trazer e conectar diretamente aqui no módulo fotovoltaico. E interessante que se esse cara ele tiver posicionado, você pode ver que aqui embaixo ele tem um ponto de conexão aqui. Ó, aqui dá para ver, ó, tem um ponto de conexão bem aqui. Então é interessante você conectar esse cabo aqui e depois levar ele para o terra. E detalhe muito importante, você também tem que interconectar esses módulos. Então aqui você leva para o terra, daqui esse módulo você conecta no outro, se tivesse mais você ia interconectando de modo que todos estejam conectados no terra. E uma coisa interessante que eu já falei na aula para vocês, se a distância
desse módulo aqui não for 15 metros ou mais da sua edificação, esse aterramento aqui tem que ser ligado junto com o aterramento da sua casa, beleza? Então, fica aí a dica. Vamos agora posicionar o módulo ali e fazer a instalação dele. Vai sobrar esse cabo negativo, tá? Do lado daqui vai sobrar esse cabo positivo. E a gente tem que levar esses dois aqui agora lá na string box. Quem vai mostrar isso para você, essa ligação lá na string box e depois nos inversores, é o Túlio. Então, Túlio, mostra para eles aí como que é legal essa ligação, como que ela é feita e os cuidados, principalmente com o sistema de proteção. Garra com o Túlio aí, pessoal. Muito bom! Agora você já aprendeu como fazer a instalação dos módulos fotovoltaicos na prática. O que o Vitor e o Thiago te explicou foi a integração mecânica do sistema, que é basicamente conectar os ganchos, os trilhos, ligar os módulos fotovoltaicos e fazer a fixação. Agora nós iremos fazer a integração elétrica, que é basicamente pegar os cabos que o Thiago e o Vitor mostrou, que é o positivo e o negativo dos módulos fotovoltaicos associados, e fazer a conexão aqui nesses aparelhos, nesses dispositivos que estão aqui atrás de mim. Antes de começar a fazer a conexão em si, eu preciso te apresentar aqui duas coisas super importantes, que é o quê? O inversor do tipo string, que é esse carinha aqui, e também o microinversor, que é esse que eu vou acabar de pegar aqui, ó. Pegar ele aqui, sair da cena só para pegar, que é esse aqui. A diferença básica desses dois aqui vai fazer total diferença na hora de fazer a integração elétrica. Você tá vendo aqui, ó, o microinversor, ele tem várias entradas aqui. Essas entradas, você pode perceber aqui, ó, eu tenho entrada 1, 2, 3 e 4. Positivo e negativo. Aqui eu vou ligar um módulo fotovoltaico. Então vou ligar um módulo fotovoltaico aqui, vou ligar outro aqui e outro aqui. E aqui já é a saída em corrente alternada. O que que ele vai fazer? Você ligou aqui os módulos fotovoltaicos, o microinversor já vai fazer a conversão para corrente alternada. Lembrando, hein? Módulo fotovoltaico, ele gera em corrente contínua. Para utilizarmos na nossa casa, para injetar na rede da concessionária, precisamos transformá-la em corrente alternada. E é esse aqui e esse carinha aqui que fazem todo esse trabalho. Para nossa sorte, esses caras aqui são inteligentes demais. São dois gênios. O que que eles fazem? Eles fazem todo o gerenciamento da energia e fazem a conexão com a rede elétrica. Não se preocupe que nós iremos ver isso aqui daqui a pouquinho. Eu só quero que você grave que esses caras são muito inteligentes, eles fazem tudo isso de maneira automática, facilitando o nosso trabalho. Aqui no microinversor agora, você já aprendeu que você vai conectar aqui os módulos fotovoltaicos e ele vai ficar lá em cima do telhado. Você lembra que os meninos apresentaram para você o trilho de fixação onde vem os módulos fotovoltaicos? Eu vou colocar ali o meu microinversor em cima do meu trilho. Vou conectá-lo, conectar os módulos fotovoltaicos e eu vou descer um cabo já em corrente alternada. Esse cabo aqui, ele é chamado de cabo tronco. Eu vou conectar o cabo tronco, vou descer o meu microinversor, né, o cabo em corrente alternada do meu microinversor e fazer a conexão com a rede. Aqui eu tenho dois inversores strings de parede e também tem um microinversor. Do microinversor você não vai ver esses dispositivos aqui, ó. Eu tenho esse dispositivo aqui para proteger, fazer a proteção desse carinha de cá e esse aqui, ó, um pouquinho maior, com dois DPS, uma chave seccionadora para fazer a proteção desse inversor, que esse aqui é híbrido. Eu consigo conectar baterias nesse inversor. E do microinversor, eu só vou ter a proteção de corrente alternada que está do lado de cá.
Então, quando for microinversor, o que que eu vou fazer? Eu vou descer só um cabo de corrente alternada. Conectei os módulos fotovoltaicos aqui e pronto. Já vou conectar no quadro, igual está aqui. Quando for inversor string, o que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que fazer toda a associação dos módulos fotovoltaicos para ligar no meu inversor string. Só que antes disso, eu vou fazer o quê? Eu vou passar os meus módulos fotovoltaicos por uma proteção. E agora é isso que nós iremos ver. Como que eu vou fazer a associação? Vocês já viram, o Thiago e o Victor mostrou para vocês. Olha, eu ligo positivo com negativo, vou fazendo a ligação dos meus módulos fotovoltaicos para quê? Com o objetivo de somar a tensão para que eu tenha tensão suficiente para acionar o meu inversor do tipo string. Deixa eu só colocar aqui o microinversor, que agora eu vou te mostrar o que que eu tenho que fazer nessa proteção. Antes de conectar os módulos fotovoltaicos no meu inversor, eu vou passar por dois dispositivos. Vou passar pelo DPS, que é esse carinha vermelho aqui, que é o dispositivo de proteção contra surto de tensão. O que que significa isso, Túlio? Me explica. Você está complicando o negócio. Não estou. Você vai ver que é simples de fazer essa ligação. Quando, se por algum motivo, a tensão aumentar, ela tiver um surto, aumentar repentinamente, falar para 1000 volts, por exemplo, esse carinha aqui, ele vai perceber, ele vai pegar essa tensão e vai escoá-la para o nosso terra, que é o nosso condutor de proteção. Se por acaso acontecer uma anomalia lá nos meus módulos fotovoltaicos e a tensão subir repentinamente, esse carinha aqui vai fazer a proteção. Repare muito bem aqui que ele tem aqui alguns pontos aqui, ó, que nós chamamos de status verde. Se acontecer uma anomalia, ele vai ficar vermelho. O que que nós vamos ter que fazer? Substituir isso aqui, esse cartucho, tá vendo? Ó, eu vou lá e substituo. Beleza, aconteceu uma anomalia, vai ficar vermelho, aí eu vou e compro isso aqui, ó, separadamente. Depois que eu comprar aqui, é só eu substituir e encaixar novamente aqui. Deixa eu ver se eu dou conta de encaixar fora da bancada. Mas vai. Vou encaixar aqui cada um deles para você ver como que é simples e prático. E aí, a gente ensina o nosso cliente a observar, se ficar vermelho ele liga, a gente vai lá e faz a manutenção. Beleza. E a seccionadora, a função da seccionadora é ligar e desligar e também extinguir o arco elétrico dos módulos fotovoltaicos. Então o que acontece? Quando eu estou abrindo um circuito, eu estou fazendo o quê? Basicamente, imagine só, aqui ó, eu tenho esses dois pontos aqui, negativo e negativo. Eu coloquei esses dois pontos aqui, eu conectei. A função que está fazendo isso aqui é essa chave. Mesma coisa do interruptor aí na sua casa. Conectei esses dois cabos. Quando eu quiser desligar, o que eu vou fazer? Você concorda comigo que se eu fizer aqui, ó, eu desliguei? Mesma coisa no condutor, no interruptor da lâmpada da sua casa. Só que aí, se você fizer o... Não faça esse teste, né? Mas por exemplo, se você já é eletricista, você vai saber disso. Se eu fiz, quando eu separo os dois cabos, você vai ver que vai vir uma faisquinha aqui. Em corrente alternada, quando a gente está trabalhando com 127, 220 volts, vai acontecer, mas esse arco, essas faisquinhas que nós chamamos de arco elétrico, ela vai se extinguir muito facilmente. Em corrente contínua, não. Quando a gente faz isso, quando eu vou fazer assim, ó, eu não vou fazer esse teste, mas a gente pode fazer depois e colocar a tela no canal para você ver, que vai vir tipo um fogo, uma labareda, porque a corrente elétrica, ela vai querer continuar passando pelo condutor. Só que o que que vai fazer? Ela vai continuar passando pelo ar. E aqui a gente vai ter realmente uma chama. Para extinguir esse arco elétrico, o dispositivo responsável é a chave seccionadora. Então eu vou aqui, ó, ligar e desligar. E toda vez que eu desligar o meu sistema, eu não preciso me preocupar, porque internamente ela vai extinguir esse arco elétrico. Então por isso que nós precisamos dessa duplinha aqui, essa dupla de dois, e eu coloco essa dupla de dois aqui, ó, em um quadro. Quando eu coloco eles aqui dentro de um quadro, o que que eu estou chamando isso? De uma string box, que é o meu quadro de proteção de corrente contínua. Olha aqui, ó, esse quadro aqui, olha que legal. Aqui eu tenho a entrada, então eu vou ligar os meus módulos fotovoltaicos nesses bornes aqui. Então aqui, ó, aqui é meus módulos fotovoltaicos, ó, positivo em vermelho, negativo aqui em preto. Então, liguei aqui, e aqui a mesma coisa, ó, positivo e negativo.
que eu vou... Essa string box é desse inversor aqui. Esse inversor, eu tenho duas strings. Lembra lá que eu falei que o microinversor tem várias entradas? No inversor string, eu faço a associação, por exemplo, de 10 módulos fotovoltaicos, vou ligando em série, vou ter um positivo de um lado, um negativo de outro. O que que eu faço? Eu vou descer e vou trazer aqui na minha proteção. Então, liguei aqui positivo e negativo. E a saída, eu vou ligar aqui no meu inversor. Então, tá vendo? Ó, esse inversor aqui, o que que acontece? Ele tem duas strings. Repare muito bem. Eu tenho um positivo, tenho um negativo, tenho um positivo aqui e tenho um negativo conectado aqui. Você tá vendo que tem quatro conectores aqui, ó? Aqui. Essa dupla aqui, de vermelho e preto, positivo e negativo, é o que nós chamamos de entrada MPPT. Então, eu tenho uma entrada MPPT de cá e eu tenho outra entrada MPPT do outro lado. Nesse outro inversor aqui, que tem uma potência um pouco menor, eu tenho somente uma entrada MPPT. Veja só, eu tenho um par de conectores MC4. Então, eu tenho aqui um positivo e um negativo. No de cá, eu tenho dois. E é por isso que essa string box aqui, ela é maior. Eu tenho a proteção de cada uma dessas entradas MPPTs, que no final das contas é, eu tenho aqui uma associação de módulos fotovoltaicos, por exemplo, liguei 10 em série, peguei mais 10, liguei mais 10 em série e coloquei aqui. Então ele está protegendo essas minhas duas fileiras de módulos fotovoltaicos conectados. Essa aqui de cima, eu tenho apenas 6 módulos fotovoltaicos conectados, apenas uma fileira. Eu vou ligando o positivo com o negativo, e aí sobrou um negativo e um positivo que eu trouxe lá do meu telhado. Então aqui é a minha string box, que faz a proteção do lado de corrente contínua. E aqui, ó, tá fazendo a proteção desse, essa aqui tá fazendo a proteção desse inversor, e essa daquele outro inversor. Aqui é onde que eu vou fazer a ligação. Ó, tá tudo funcionando aqui, eu não vou desligar, mas eu vou te explicar aqui aonde que você vai ligar, ó. Você vai vir com positivo e com negativo, que são esses dois cabos aqui, e vai ligar nesse borne. É só desparafusar aqui e conectar. Parafusou novamente, conectou. Você já é fera em fazer isso. Eu não vou fazer isso porque já está aqui em funcionamento, mas eu posso te mostrar aqui, ó, como que faz isso aqui, ó, nesse outro borne. É só você chegar aqui, ó. Eu vou vir aqui, desapertar aqui o parafuso, acho que até saiu o parafuso. Mas é só você desapertar o parafuso, conectar aqui, ó, fazer com um aqui, né, Lucas, para a gente mostrar na aula. Então aqui, ó, eu vou ter aqui o meu positivo, vou ligar aqui, ó, conectou aqui embaixo. Deixa eu só desapertar. Isso é para quem nunca viu como fazer uma ligação de um borne, mas é muito simples. Você só vai ligar aqui, ó, mostrando aqui na prática para você. Ele está até aberto, que é muito interessante para a gente ver como que funciona, ó. Isso aqui vai estar ali, do jeito que está na parede, né? Mas aqui ele é aberto, aí eu vou vir aqui, ó. Ele só vai pressionar o meu condutor. E aí está conectado. Beleza? Então é assim que a gente faz a ligação de um borne. E a gente coloca ele no quadro. Beleza? Super tranquilo. Você vai tirar isso aí de letra. E aí é esse bornezinho aqui que está ali. Feito essa ligação, então já fiz o quê? Você já montou lá em cima do telhado, de acordo com a estrutura de fixação do telhado aí do seu cliente, desceu com os condutores, positivo e negativo, e aí já ligou na sua string box. Túlio do céu, e essa string box? Eu vou ter que montar esse negócio, como que é? Para sua sorte, para sua praticidade, você já vai comprar a string box montadinha, do jeito que está aqui, ó, com o quadro. Você não vai precisar. E você não vai fazer isso, porque tem gente que vai falar, Túlio, eu quero comprar esse negócio separado, vai ficar mais barato, que não sei o que, não vai ficar, porque já tem fabricantes de string box que pega tudo isso, monta, então você não vai conseguir no mercado mais barato, e você já vai fazer o quê? Evitar dor de cabeça na sua vida, que é já comprar a estrutura de fixação diretamente com o fornecedor, já comprar a string box e todos os equipamentos diretamente com o fornecedor. Vai chegar tudo prontinho, a sua função vai ser instalar, no caso, e da sua equipe. É, isso aqui já vai vir tudo montado. Basta você ligar positivo e negativo da entrada, positivo e negativo da saída. Na saída aqui, você vai e leva para o seu inversor. Então é isso. Ó, você ligou a entrada aqui, ó. Entrada, ó. Entrada. Esses dois pontos aqui são entradas. Liguei as entradas e a saída está aqui embaixo.
na minha chave seccionadora. Então não tem erro. Vai ter, tem um diagrama tudo explicando onde que é a entrada, onde que é a saída, vem tudo muito explicado. Você só vai colocar. Essa parte de cima está tudo montado. Então aqui, ó, você está vendo que é vermelho. Vermelho é o quê? Positivo. Você vai pegar o vermelho e ligar no vermelho. Preto é o quê? Negativo. Você vai pegar o preto e ligar no preto. A mesma coisa aqui, que é a entrada. E é a mesma coisa que você vai fazer na saída. Então você fez isso na entrada e na saída. Conecta aqui no seu inversor, que o inversor também não tem como errar, porque você vai olhar aqui embaixo e vai ter o quê? Positivo e negativo. E aí você não vai fazer a loucura de ligar o negativo no positivo. Mesmo que você faça, muitos inversores eles não irão ligar. O seguro morde velho, né? O que você vai fazer? Você pode medir aqui para ver se realmente positivo e negativo é negativo. Mas alguns inversores possuem proteção, mas você não vai ligar errado, porque muitos inversores vão falar assim, que se você inverter a polaridade, ele não vai cobrir a garantia. Mas isso aí você tá se capacitando, você está treinando para que isso não aconteça, né? Você não é nenhum aventureiro. Feito isso, o que acontece? A gente só precisa conectar a parte de corrente alternada. E aí eu vou ter uma proteção também. E essa proteção é a proteção que a gente já tem na nossa casa. Sabe aí no chuveiro da sua casa que tem um disjuntor? Talvez no ar-condicionado também tenha, na iluminação, em algumas tomadas, em todo equipamento que consome mais energia, nós temos um quadro igual esse aqui com um disjuntor para fazer a proteção. E aqui eu faço a manobra, né? Ó, por exemplo, eu vou pegar aqui e vou desligar esse aqui. Vamos ver se é de algum desses inversores aqui, ó. Aqui já ficou vermelho. O que aconteceu, ó? Perda de rede. Ele estava conectado na minha rede. Eu desliguei. Vamos fazer o mesmo com esse aqui? Ó, mesma coisa. Falta. Falta de quê? De rede. Esses dois inversores, o microinversor também, eles foram feitos para trabalharem conectado com a rede da concessionária de energia. Então os dois aqui já não estão mais conectados na rede. E esse outro aqui é o do meu microinversor. Você lembra que eu te falei que o microinversor, ele já sai em corrente alternada. Então eu vou lá, ó, conectei lá em cima do telhado, imagine o nosso telhado, já está com os módulos conectados, só estou saindo com a parte de corrente alternada. Eu vou descer esse condutor de corrente alternada e vou trazer até aqui a minha proteção. E é justamente isso que está acontecendo. Ó. Esses cabos aqui, eles estão vindo do telhado. Aqui eu tenho um carregador de veículo elétrico, depois a gente pode falar dele também. Mas aqui, ó, toda essa infraestrutura aqui está vindo lá do meu telhado. Essa parte aqui, essa tubulação, está em corrente contínua. Eu preciso, mais uma dica, anota, eu preciso separar sempre condutores de corrente alternada de condutores de corrente contínua. Não posso misturar. Por isso que aqui eu tenho duas tubulações. No telhado aqui da nossa empresa, tem módulos fotovoltaicos conectados em inversores string, que são esses dois aqui, e também em microinversores, que é aquele que eu te mostrei. Os que estão em microinversor, o que que faz? Eu já conecto os módulos fotovoltaicos e eu já desço em corrente alternada. Então é por isso, ó, que eu tenho aqui uma outra tubulação que está em corrente alternada, que está descendo, está vindo aqui, e ó, toda essa infraestrutura e já vem direto no meu disjuntor. Então esse aqui é do nosso microinversor. Por quê? Já está em corrente alternada. Essa outra tubulação aqui, que ó, que está vindo lá do telhado também, ó, que você está vendo aqui preto e vermelho, que é positivo e negativo, eu estou em corrente contínua. Então aqui eu já faço uma derivação. Pego positivo e negativo daquele inversor de lá e já estou ligando aqui na minha string box. Positivo e negativo do meu inversor híbrido e já estou ligando aqui. Lembrando, essa string box aqui, ela é maior, por quê? Reflita aí, você sabe a resposta? Vamos ver se você acertou, se está prestando atenção. Nesse inversor aqui, eu tenho duas entradas MPPTs. E é por isso que eu tenho aqui dois DPS, eu tenho dois bornes aqui de entrada, mas eu tenho uma única chave seccionadora. Então, se eu desligar esse seccionador aqui, eu desligo as duas entradas MPPTs. E aqui, eu tenho somente uma. E lá está o meu disjuntor. Ok, você aprendeu como faz toda essa descida dos módulos fotovoltaicos. Agora, depois disso, eu já fiz a conexão com a rede. Então aqui, ó, corrente alternada,
Tá aqui. Tá aberto aqui esses cabos para eu te mostrar a diferença, viu? Mas lá na casa do seu cliente, você faz o acabamento. Aqui tá tudo aberto, porque didaticamente fica mais fácil de você visualizar. Se tivesse tampado, como é que eu ia te explicar isso aqui, né? Então é por isso. Então aqui, ó, já tá em corrente alternada, dois condutores aqui, o fio de terra, e tá vindo aqui no meu disjuntor de corrente alternada, que vai fazer a minha proteção do lado de corrente alternada. E aqui, você vai ligar num quadro normal. Então, por exemplo, lá na casa do seu cliente está acabando de construir, você conversou com o eletricista dele, já deixou tudo acertado. Você falou com ele lá, seu Carlos, que é o eletricista de confiança dele, deixa um espaço no quadro para eu instalar dois disjuntores, um de 16 e um de 32. Dois disjuntores bifásicos, que é aqui, ó, 220 volts cada um desses aqui, que eu vou conectar aqui. Ele vai deixar, na hora que ele fechar o quadro, você só vai plugar esses dois disjuntores do seu sistema fotovoltaico e vai fazer o quê? Vai ligar aqui a parte de corrente alternada. Como se fosse qualquer outro equipamento elétrico que precise de uma proteção individual para ele. Eu dei dois exemplos aqui, vamos ver se você está lembrado. É isso aí, acertou. Um chuveiro e um ar-condicionado. É isso aí. Eu tenho aqui um disjuntor para o nosso ar-condicionado. Ele está ligado em outro circuito, mas esse aqui a gente deixou só para o sistema fotovoltaico, mas poderia estar aqui também. E aqui eu tenho também um DPS. Repare, ó, o DPS, que é a mesma duplinha que eu te mostrei ali. DPS, trifásico, beleza. Isso aqui, na verdade, já é de corrente alternada. Então, ele tem diferença, sim. Eu tenho que ter um DPS para corrente contínua. Apesar de você bater no olho assim, você pode falar, não, tá praticamente igual, Túlio. Sim, mas um é para corrente contínua, outro é para corrente alternada. E ele funciona da mesma maneira, né? Ele protege contra surtos de tensão. Se ficar vermelho aqui, você já sabe, tem que trocar esse cartucho. Ok? Então aqui agora, o que eu vou fazer? Eu vou ligar novamente aqui os meus disjuntores. Por quê? O meu inversor, ele precisa de corrente alternada para funcionar. É uma norma. Ele precisa estar conectado com a rede da concessionária de energia para poder funcionar. Então eu vou ligar aqui. Aí eu vou continuar algumas explicações, porque ele vai demorar um pouco para poder fazer essa conexão. Repare muito bem aqui, ó, ele está checando. E ele vai demorar aqui 177 segundos. Esse aqui, eu não tenho o display dele igual aquele ali, mas ele está fazendo o mesmo processo. E o que, que ele está fazendo? Ele está pegando e lendo as informações da minha rede interna aqui e lendo as informações aqui também da minha parte de corrente contínua. O que, que ele vai fazer? Ele, no nosso inversor, quando a gente pega o manual, que nós chamamos de datasheet, ele vai ter lá todas as explicações. Ele vai falar assim, ó, você pode colocar aqui, na entrada, até 400 volts de corrente contínua. Até X de corrente contínua. 400 volts, né? Em corrente contínua. E você pode colocar até 12 amperes aqui dos módulos fotovoltaicos. Então, nós precisamos respeitar esses limites de tensão. Então, vai ter um limite de tensão. De tensão de circuito aberto, que é o caso que nós temos aqui agora, porque o circuito está aberto, ainda não está conectado. Eu tenho tensão nos meus módulos fotovoltaicos, mas ainda não tenho corrente circulando. A corrente só vai começar a circular quando ele se conectar com a rede da concessionária. Então vai ter vários parâmetros que eu vou precisar respeitar para quê? Para garantir um bom funcionamento dos meus inversores e garantir também que ele tenha uma vida útil prolongada, beleza? Eu posso, às vezes, até passar um pouquinho essa tensão, mas você vai ver que eu vou diminuir consideravelmente a vida útil do meu inversor, beleza? Então ele vai fazer basicamente isso, ele vai fazer uma varredura de tudo. Ele vai ver se a corrente e a tensão, ele vai ver se a tensão da parte contínua tá ok, vai ver se a frequência e a tensão da parte de corrente alternada também tá ok, ele vai ajustar também isso, por exemplo. Se eu tenho 220 aqui, não quer dizer que a todo momento eu vou ter 220 volts. É comum que a rede da concessionária dê uma variada. Eu não vou poder ter variações extremas, né? Senão ele não vai aceitar. Mas, por exemplo, se ele ler, se eu pegar o multímetro, fizer uma leitura aqui agora e tiver 221 volts, 226, 219, 215, não tem problema. Ele vai conseguir conectar da mesma forma. O que ele vai fazer é o quê? A tensão dele aqui de saída vai sempre se adaptar
a tensão da minha rede. Por quê? Tem que ter a mesma tensão, não posso ter diferença dessa tensão, porque senão eu não consigo conectar, e aí eu fecho um curto e a história para a gente se aprofundar em uma outra aula, beleza? Mas aqui ele já vai fazer essa conexão, e é importante também que essa frequência ela seja também bem parecida. Então tem que ser tensão e frequência, eu vou fazer isso, então eu vou fornecer para a minha rede elétrica esses níveis, igual a rede está, vou fazer a leitura da rede e falar 220, 60 Hz, eu vou fazer que o meu inversor tenha esses parâmetros. Agora, ó, vai conectar, ó, ele está checando, fase final do check, e agora, ó, tudo normal, ele conectou, e você já vê aqui, ó, potência de corrente alternada, ele já está gerando. A mesma coisa com esse carinha aqui, que é o inversor híbrido. Esse carinha aqui, ainda não tenho as baterias dele, mas eu poderia ter conectado aqui baterias, que na hora que falhasse aqui a rede da concessionária, eu consigo ainda ter algumas cargas que a gente chama de prioritárias e conseguir alimentá-las. O que que ele faz? Ele basicamente faz um chaveamento, em vez de eu ter essa conexão com a rede, ele vai pegar toda essa energia dos módulos fotovoltaicos, ele alimenta as baterias e eu consigo ainda utilizar os meus módulos fotovoltaicos sem ter a rede da concessionária conectada. Mas é por uma pequena quantidade de carga, que são as cargas prioritárias, né? Ok, então ele conectou, ambos conectaram, esse aqui não tem tela, mas vamos ver aqui os parâmetros de corrente e tensão desse inversor de ambos os lados, de corrente alternada e de corrente contínua. Agora eu estou gerando aqui aproximadamente 620, 618, você vê que aqui a gente vai ter essa variação mesmo, a medida é instantânea, então ele fica variando. Poderia fazer uma média aqui para não ficar nessa variação, mas a gente tem essas informações dentro do aplicativo. Aqui eu tenho energia que eu já gerei no dia de hoje, então tô gravando aqui meio-dia, então esse foi o que eu gerei até meio-dia. A potência total que eu já gerei com esse inversor, que é 4.988 MWh, a potência CA instantânea, tensão 151 volts, isso aqui é de corrente contínua, UFV, é a tensão fotovoltaica aqui, ó. Então a tensão dos nossos módulos fotovoltaicos. A potência sempre já é a potência elétrica que eu estou entregando nos meus módulos, né? Corrente dos meus módulos fotovoltaicos, então aqui está com 3.8 amperes, deve estar com sombreamento lá em cima nesse exato momento. Aqui eu já tenho minha tensão CA, então aqui ó, tensão CA, 225 volts, lembra que eu te falei, né? Não é certinho. Então aqui a tensão está um pouquinho acima de 225 volts, e o meu inversor ele faz essa configuração. A corrente CA está 2.9 amperes, se eu multiplicar aqui eu vou ter essa potência. Frequência, quase batendo 60 Hz, 59.97, 98, você vê que varia bastante. E aqui eu tenho alguns históricos de falha, vou ter informações do meu inversor, configurações de ohma. Então consigo fazer todas essas configurações aqui dentro. E também tem uma coisa super importante que todo cliente adora, que é o monitoramento, que é justamente esse carinha aqui. Os inversores eu consigo conectá-los da internet, tanto o microinversor e o inversor string, ele tem todo um monitoramento, então eu vou ter mais do que essas informações que eu estou vendo aqui na tela, vou ter gráficos de projeções de quanto que eu estou gerando dia a dia, hora a hora, então é muito bacana, porque você configura isso para o seu cliente e com o celular na mão e também através do computador, ele consegue analisar a geração dia a dia, hora a hora, do sistema fotovoltaico e quanto que ele está performando. E é muito legal isso, porque quando ele instala energia solar na casa dele, ele fica muito ansioso para ver quanto que esse negócio, quanto que essas placas estão gerando. E aí acaba que ele fica olhando dia após dia e fazendo essa conferência, né? Então é isso. A gente consegue também fazer toda essa configuração aqui para que eu veja essas informações todas pelo meu aplicativo ou pelo meu computador. Bom, já foi feita a conexão. Muito tranquilo, se eu desligar aqui, ele sai da rede, e se eu também desligar aqui, ó, a parte da minha string box, a parte de corrente contínua, você vai ver que ele vai desconectar. Vou fazer isso agora nesse exato momento, para esse inversor aqui, ó. Ó, desconectou, tá vendo, ó, aqui tava verde, ó, desconectou, ele tá aguardando, ele tá sem a parte dos módulos fotovoltaicos. Ele está desconectado. E
E a mesma coisa acontece se eu desconectar lá do outro lado, que aí eu fiz isso mais no começo da nossa aula, e ele desconectou. Aqui não tem módulo fotovoltaico, ele até desliga aqui o display. Ele faz isso automaticamente também, todo final de tarde, né, começo da noite. Né? Então começou, diminuiu a tensão dos módulos fotovoltaicos, é isso que vai acontecer, tá desconectado. Na hora aqui, ó, que eu virar minha chave, ó, ele já vai perceber que tem corrente contínua aqui, tem tensão contínua. Aí ele vai fazer o que agora? Você já sabe, né? Ele vai fazer toda aquela varredura para conectar na rede, que vai durar aí os 175 segundos. Então, nesses 175 segundos, eu tenho agora um recado super, mas super importante para te passar. Vamos lá! Veja só, se a gente parar para pensar durante essas três aulas rápidas, né? Se podemos falar isso, foi o evento Viver de Fotovoltaico, você já conseguiu aprender desde como instalar os módulos fotovoltaicos, fazer a ligação, como que funciona o sistema fotovoltaico, como ganhar em todas as etapas, como conquistar o seu cliente, quais são os clientes, e o mais importante, como pegar esse conhecimento e transformar em dinheiro no seu bolso. Bom, se durante esses 3 dias que você passou aqui comigo e com a nossa equipe, você já conseguiu absorver todo esse conhecimento, imagine só se eu te falar assim, que nós temos um treinamento completo para que você possa se aprofundar em cada um desses pontos que você viu aqui na semana Viver de Fotovoltaico e realmente pegar esse conhecimento e transformar em dinheiro no seu bolso no final do mês. Isso aí, esse treinamento, ele existe, está disponível para você, que é o método Energia Solar Lucrativa. Deixa eu só tirar minha luva aqui, vou pegar meu computador para fazer uma apresentação aqui para você. Deixa eu pegar o mouse aqui para ir passando. Porque agora eu quero que você pare e reflita. O que que você acha que dá para aprender com o método Energia Solar Lucrativa? E reflita também, quanto que vale isso para você nessa situação atual? Eu sei que se você está aqui hoje, agora, assistindo essa aula comigo, você sabe, você já não tem mais dúvidas que o setor de energia solar fotovoltaica é um setor próspero e um setor certo para você, que é um profissional responsável, conseguir os lucros, os ganhos dos seus sonhos. Mas vamos lá, deixa eu passar aqui para você. Veja só. Foco aqui na minha tela. Talvez você já me conheça, conheça os outros apresentadores aqui do nosso canal no YouTube, está acostumado com a qualidade do nosso conteúdo, passou por esse evento, viu que realmente, de fato, você consegue aprender e com o método Energia Solar Lucrativa 4.0, eu tenho certeza que você vai sim conseguir atingir os R$23.000 por mês com energia solar fotovoltaica. Agora você vai ter o quê? A oportunidade de acessar esse treinamento, esse método, essa formação para que você consiga direcionar a sua carreira como integrador fotovoltaico. E o que que tem dentro desse método Energia Solar Lucrativa? Ele tem anos de experiência, minha, do Victor, da nossa equipe, de feedback dos mais de 10 mil alunos que já passaram aqui pela nossa escola. E esse método 4.0, ele foi totalmente reformulado e tem tudo o que você precisa saber para realmente já pegar esse conhecimento e aplicar dentro da sua empresa integradora e conseguir os R$4.600 a R$23.000 por mês com energia solar fotovoltaica. E ele tem o quê? Ele tem aulas gravadas comigo, com o Victor, com a nossa equipe, que você pode assistir aonde e quando quiser, da sua casa, do conforto do seu lar. Ou, Túlio, cara, eu pego um transporte público do meu trabalho para minha casa, ou, enfim, algum outro momento que você tenha que esperar, você consegue, através do seu celular, já assistir às aulas. O método foi pensado para isso, para você aproveitar qualquer janela de tempo e conseguir produzir e estudar. A equipe de suporte aqui da E4 Energias Renováveis consegue te ajudar. Ela vai realmente caminhar com você durante esse treinamento, essa formação. Você não estará sozinho. Você vai ver detalhes daqui a pouquinho. Bom, as aulas, elas ensinam você realmente o passo a passo. Tudo o que você precisa fazer em detalhes para conseguir faturar os R$23.000 com energia solar fotovoltaica. E são aulas práticas. Você já viu aqui, né, um pouquinho de coisa prática aqui dentro da Semana Viver de Fotovoltaico.
e lá dentro é mais prático ainda e com a nossa experiência. E tudo isso juntos com a possibilidade de tirar as suas dúvidas com a nossa equipe e também as dúvidas dos seus colegas que serão tiradas com a nossa equipe, que pode ser uma dúvida que você vai enfrentar daqui a um mês, daqui a um ano. Então é muito bom, porque é um ambiente muito enriquecedor. Aqui eu vou deixar um pouquinho da ementa do curso e vai desde eletricidade básica, né? Você está perguntando, Túlio, eu entendi tudo isso, mas eu não sei nada de elétrica. Eu ainda estou com uma pequena dúvida se é para mim ou não. Cara, é para você. Você vai ter tudo aqui, eletricidade básica, tudo que você precisa saber de elétrica, você vai aprender no nosso treinamento, vai conseguir tirar dúvida com o nosso suporte. Você também vai ter curso de leitura de fatura, introdução à energia solar e fotovoltaica, como vender, segurança do trabalho. Então você vai ter tudo aqui e até um plano de ação prático para vender o seu primeiro sistema fotovoltaico em 40 dias. Então se você seguir todo o nosso treinamento, você vai realmente conseguir ter sucesso no setor de energia solar fotovoltaica e você não vai passar por nenhum dos perrengues que eu, que o Victor e que tantos outros integradores passaram no começo da carreira. Se eu tivesse essa oportunidade que você está tendo hoje, no começo da minha carreira, eu não pensaria duas vezes. Isso é um divisor de águas na sua carreira. Você pode escolher ir pelo caminho mais difícil, pelo caminho da sofrência, de bater a cabeça ou aprender com os erros dos outros, com os meus erros e com toda a experiência que eu e todos os outros professores têm no setor de energia solar fotovoltaica e absorver isso e saber qual que é o caminho mais fácil para você seguir. A internet, ela veio para nos ajudar. Imagina isso, 20 anos atrás a gente nem imaginaria que seria possível isso, né? O tanto de tempo que a gente economiza, a gente consegue chegar muito mais rápido. Bom, para quem entrar para essa turma, que as inscrições estarão abertas a partir de hoje, até na semana que vem, vai levar como bônus, presta muita atenção, olha isso, duas lives com a nossa equipe pedagógica. Então qualquer problema que você tiver para estudar, é lá que você vai tirar, você não vai ter problema algum. Mas se porventura chegar algum problema, você vai conseguir tirar junto com a nossa equipe pedagógica. Isso aqui é o quê da equipe pedagógica? É uma ambientação para você ver como que vai funcionar os seus estudos daqui para frente, a partir do momento que você entrar para a nossa escola, para a nossa formação, e depois você vai ter acesso também ao nosso suporte técnico. Então tudo vai estar direcionado nessas lives de ambientação com a nossa equipe pedagógica. E olha só, dois encontros com o engenheiro Thiago, que ele vai tirar as suas dúvidas sobre a formação. Está com dúvidas sobre eletricidade básica, dúvidas sobre introdução à energia solar fotovoltaica, como ler fatura, Thiago vai fazer duas lives. E sendo enjoado a cara do Thiago, uma semana vai ser o Thiago e na outra semana vai ser a Cláudia, engenheira de energia. Então ela vai também tirar as suas dúvidas. Então você vai conseguir aproveitar todo o conhecimento desses dois profissionais que você vai adorar. Você gostou das minhas aulas? Você gosta dos meus vídeos do YouTube? Cara, vai gostar demais da minha equipe. Foi selecionado a dedo para te passar todo esse conhecimento. Então, ó, presta atenção que esse é só o primeiro bônus quando você se inscrever para essa turma. E lembrando, as inscrições, elas são por turma. Se você não se inscrever agora, você não vai conseguir se inscrever nos próximos meses. A gente fecha as inscrições desse treinamento para atender todos os nossos alunos da melhor forma possível. Esse é o nosso diferencial, ter a vivência no mercado, equipe pedagógica, equipe técnica, equipe de suporte técnico para te ajudar. Não adianta nada eu vender esse treinamento para você e deixar você largado. Eu quero que você venha junto comigo e que você cresça no setor de energia solar fotovoltaica. E está aqui o meu diferencial. Vamos lá! Mercado E4. Túlio, eu passei pela formação e agora? Como é que eu vou começar? Eu quero ser instalador, eu quero ser vendedor, entendi tudo, mas agora eu quero começar vendendo. Depois que eu vou montar minha empresa integradora. Ou já comecei minha empresa integradora, isso aqui acontece com muita gente, hein? Já comecei, já consegui vender para 3 clientes, acontece com muita gente. Fez o curso, aplicou aquele plano de 40 dias, em 40 dias fechou 1, 2, 3 contratos já. Mas Túlio, não tenho gente para instalar para mim. É aqui, ó.
sua dor está curada. Mercado E4. Mercado E4, ele é vendido por 497. Ele é uma plataforma de conexão de profissionais do setor de energia solar fotovoltaica. Então, ali dentro, você vai ter perfil de vários integradores, de vários projetistas, de vários instaladores aí da sua região e do Brasil inteiro. Então, o que é isso? É uma comunidade forte. Nós não vemos outros profissionais do setor de energia solar e fotovoltaica como concorrentes, e sim como parceiros. Tem mercado para todo mundo. Então aqui, se você tiver, não tiver ainda formado a sua equipe, tiver já fechado duas, três obras, uma obra que seja, está precisando de equipe para fazer a instalação, é aqui que você vai encontrar o perfil de profissionais, quantos projetos que ele já fez, quantos diplomas ele tem, quais formações que ele passou, tá tudo ali dentro. Túlio, eu quero ser integrador, mas eu não vou mexer com esse negócio de projeto. Eu não sou engenheiro, não quero contratar engenheiro. Você está certo, terceirize o projeto. E é aqui que você vai encontrar os melhores projetistas do mercado de energia solar fotovoltaica. E essa ferramenta poderosíssima na sua mão, sua aliada, seu dia a dia, vai estar gratuitamente para você que fizer a inscrição durante essa semana. E agora, você deve estar se perguntando, Túlio, eu gostei de tudo que você falou aqui, mas quanto que deve custar isso, né? Antes de fazer essa pergunta, antes de eu te passar o valor desse treinamento, eu quero que você digite aqui para mim quanto que vale isso para você. Para e reflita em tudo isso que eu te falei. Reflita na oportunidade do mercado, nos ganhos desse mercado e tudo e todo esse conhecimento, essa consultoria, esse lado a lado desses profissionais que estarão com você. Quanto que valeria isso para você? Dita aqui para mim, quanto que valeria isso para você? Eu te falei, isso para mim não teria valor, é inestimável se eu tivesse oportunidade de entrar para uma turma dessa há 4, 5, 6 anos atrás. Cara, não tem valor isso para mim. Eu estaria disposto a pagar qualquer valor se me apresentasse uma proposta como essa e validada. Já foram mais de 10 mil alunos que já passaram aqui pela nossa escola. Então, quanto que vale esse produto para você? Eu tenho certeza absoluta. Cabe no seu bolso. Você vai ficar surpreso. Bom, veja só. O método Energia Solar Lucrativa, ele está por R$ 697, mas só esse valor aqui já está de graça. Está de graça. Eu tenho certeza. Você já fala assim, ah, para mim é R$ 5.000. 3 mil, 4 mil, cara, eu estaria disposto com certeza absoluta. Se eu conseguir ganhar mais de 4.600 com uma obra, o valor mínimo que eu estaria disposto a pagar por esse treinamento. Mas olha só, 697. Já estou fazendo aqui um valor simbólico para você realmente começar no setor fotovoltaico com o seu pé direito. Mercado E4, 497. Então, 1.194. Esse pacote de energia solar lucrativa mais Mercado E4 por 12 meses. De graça, né? Tá de graça. Mas eu vou melhorar ainda para você. Você não vai pagar R$ 1.194. Não vai. De jeito nenhum. Você que tá aqui, você que ficou esses 3 dias com a gente, tem certeza que você tá disposto. Você vai estudar. Então eu vou fazer um descontão para você, porque eu sei que você vai assumir o compromisso de estar junto comigo e com a minha equipe durante esse treinamento. Então você só vai pagar durante essa semana apenas R$ 497. É isso mesmo. Você não entendeu errado. Eu estou te dando 60% de desconto nesse treinamento. 60 não. Se você fizer as contas ali, é 65. Boa, Lucas me avisou aqui. É 65% de desconto. É muita coisa. Por quê? Porque eu quero que você realmente tenha sucesso no setor de energia solar fotovoltaica. E dá para você dividir apenas 12 de R$ 49,90. Então você vai pagar no Pix para mim, ou no boleto, ou uma vez no cartão 497, ou você pode dividir em até 12 vezes de R$ 49,90. Você escolhe. Estou facilitando aqui o pagamento para ninguém ficar de fora. Realmente, vou acolher todos vocês que estiveram aqui esse tempo com a gente e vou exigir o melhor da minha equipe para que você consiga ter sucesso no setor de energia solar e fotovoltaica. Anotou? Não acabou. Espera que tem mais. Já está de graça. Mas você vai ganhar o quê? Você vai ganhar outro bônus. As inscrições, primeiramente, as inscrições com esse valor, com o Mercado E4 e por 497, vão até dia 23 de maio. 23 de maio. Grava aí. Você tem que se inscrever até 23 de maio
para aproveitar esse valor. Senão, não vai ter desconto. Eu nem sei quando a gente vai abrir essa outra turma. Mas, e eu vou melhorar o negócio para você. Para você que já tomou a decisão, que já tá aí certo, que já tá coçando aí para já começar a fazer o treinamento Energia Solar Lucrativa, eu vou melhorar ainda mais. Para você que fizer a inscrição, até amanhã, 17/5/2024, você vai levar 3 meses de Azumi gratuitamente. Azumi é o software de gestão de empresa de energia solar fotovoltaica que vai te ajudar a dimensionar, fazer propostas comerciais, tem site, tem muita funcionalidade para você já dar o start e começar a sua empresa. E eu vou pedir o pessoal do Azumi também, os meninos da implementação, para te dar uma aula desse software na próxima semana. Então já entra, que você vai levar 3 meses gratuitos do Azumi, ainda de quebra, vai levar uma consultoria completa das funcionalidades de como o Azumi vai te ajudar a chegar nos R$ 4.600 mensais ou R$ 23.000 muito mais rápido. É isso, é apenas para quem fizer a inscrição até amanhã, dia 17/5. Agora tem outras coisas, né? Você tem certificado, você não corre risco algum. Você faz a sua inscrição e você tem 7 dias para pensar. Caso você faça a inscrição, comece o curso, entre no Azumi, veja que isso não é para você, você pode pedir o seu dinheiro de volta. Não tem problema algum. Nós iremos continuar amigos. Não tem problema. Garantia total de 7 dias. E agora você tem 2 opções, né? Você sabe disso, já está aí. Você tem a decisão de pegar todo esse conhecimento aqui que você aprendeu durante a semana no Verde Fotovoltaico e ir sozinho. Tentar ir sozinho por essa estrada até os R$ 23.000 por mês com energia solar fotovoltaica. Você viu que com a minha experiência eu tive bastante dificuldade para chegar lá. Esse é um caminho mais demorado, mais estressante e que você tem muita possibilidade de perder dinheiro. Eu perdi dinheiro no começo, perdi várias oportunidades, deixei oportunidades passarem por não ter o conhecimento que está dentro do método energia solar lucrativa. Mas se você quiser ir sozinho, se você não quer mentor, se você não quer uma equipe para te ajudar, se você, toda hora que você tiver dúvida, que tiver tudo muito escuro para você, se você não quer uma luz, você pode ir sozinho. Mas se você quer sim acelerar, a partir do mês que vem já conseguir prospectar os seus clientes, ter um software para dimensionar sistemas fotovoltaicos, né, fazer suas propostas comerciais, ter site, ter toda a potência do Azumi, da nossa equipe, ter como tirar dúvidas, participar de mentorias, você vem comigo, você tem a opção de ter. Eu, o Victor, toda a nossa equipe dentro do método ESL, você tem garantia, você vai ter o preço promocional de R$ 497, apenas 12 vezes R$ 49,90. Tá de graça. E ainda você vai garantir o bônus do Mercado E4 para se conectar com outros profissionais do setor de energia solar fotovoltaica. Aqui nesse pacote tem tudo o que você precisa para começar com o pé direito. Bom, e você vai ter acesso também a esse treinamento, ao suporte técnico, tem muita coisa aqui para você. Você tem noção, tem gente aí vendendo franquia de energia solar fotovoltaica por 40, 50, 60 mil reais. Você vai ter todo o conhecimento aqui para montar a sua própria empresa, meu amigo, por 497. Vem comigo, vem aqui, se torne um aluno do método Energia Solar, do Energia Solar Lucrativa, da E4 Educação. Tem acesso ao nosso suporte, que eu acredito fielmente. Se você passar por todas as nossas aulas, assistir, engajar com a nossa equipe, você vai, daqui a muito pouco tempo, ter um sucesso no setor de energia solar fotovoltaica. Então é isso tudo que eu te passei agora. Eu vou deixar o link, vou mandar o link lá no grupo do WhatsApp também. E lembrando, para quem fizer a inscrição até dia 17, vai levar o Azumi. As inscrições estão abertas até dia 23/5. 23/5. Eu tô ficando por aqui, já vou mandar o link para você aproveitar. E como o curso já vai ficar disponível para você, assim que você fizer a inscrição, vai chegar os dados de acesso diretamente no seu e-mail. Então presta muito bem atenção na hora de preencher o seu e-mail, porque é para lá que eu vou mandar o login e a senha e o link para você acessar a plataforma. Então eu te desejo uma boa sorte, bons estudos, estamos juntos durante o método Energia Solar Lucrativa nessa caminhada. Ah, e eu vou deixar o link também aqui na descrição
desse vídeo. Você pode clicar e já acessar diretamente. Forte abraço, fique com Deus! We'll be right back.